da sua, deputada. A gente está aqui conversando sobre os desafios do Brasil. A Carla Zambelli disse que não tem desafio nenhum, está tudo muito fácil, é só um passeio no parque mesmo, é isso mesmo? A Carla está fazendo um ótimo trabalho, acho que ela está pontuando aí exatamente muita coisa que precisa ser feita, acho que eu acompanhei o que ela falou, precisamos eleger mais deputados, o que a gente elegeu foi muito pouco para o desafio que a gente tem pela frente. Ao mesmo tempo, ela pontuou muito bem esse negócio de concentração de voto, isso age contra formar uma grande bancada e, além de eleger aqueles que defendem o que nós precisamos, temos que ter certeza que outros eleitores, aí eu não estou falando de eleger deputado, estou falando de que outros eleitores não elejam um problema. Então, a consciência dos outros eleitores de votar em deputados aí do Centrão ou da esquerda radical, esse pessoal tá, é difícil você entrar para um jogo onde você tem 50 deputados não tão coesos assim, e eles têm que lutar contra 450 deputados. Então, veja que o presidente foi eleito aí com 60% dos votos, só que esses mesmos 60% votaram, em grande parte, para deputados que são problema. São deputados do Centrão, são deputados fisiológicos. Então, aí fica a cobrança. Ah, como é que vai fazer a vitória? Por que a gente não ganha no Congresso? Por causa disso. O eleitor está ainda elegendo problemas. Então, precisamos ter uma consciência maior aí de ter mais deputados, talvez pulverizar mais os votos, trazer mais para a bancada conservadora dentro do Congresso, para que não só mantenham aí o ritmo dessas reformas. Agora entro aqui no meu tema. A gente tem que pontuar a grande reforma que a gente precisa ter essa consciência, né? A gente tem uma Constituição que age contra a sociedade brasileira. Essa Constituição foi criada com toda sorte de premissa que gera os problemas que hoje estamos fazendo reformas, que geram a instabilidade que hoje temos que atacar de uma maneira até extremamente instável, que geram instabilidades recorrentes aí, fiscal, tributária, financeira, quebradeira geral, intervenções de tudo quanto é gênero. Então, essa Constituição que nós temos, ela vai gerar esses mesmos problemas a todo o ciclo eleitoral. Todo o ciclo eleitoral vai ser uma montanha russa de emoções para ver se, olha, puxa, se a gente eleger aqui um populista socialista, ele desfaz todas essas reformas que estamos fazendo agora e no primeiro mês de mandato. Então, a gente tem que ter algo muito mais perene, que dure mais tempo, que estabilize o Brasil. Esse que deve ser o objetivo de toda a base conservadora. E todo país que tem uma base conservadora defende a sua Constituição. Só que a Constituição daquele país não é a Constituição que nós temos. Nós temos uma das piores Constituições do mundo. É a terceira maior Constituição do mundo. Está atrás da China, da Índia, que é um país socialista, e da Nigéria. Aí a nossa Constituição, com cheio de remendos, 230 artigos, dos quais mais de 116 já foram alterados. Então, eles estão alterando a Constituição. E nós? Cadê a nossa reforma constitucional? Essa que é o grande ponto aqui. Ô, Luiz, então, uma proposta constitucional que eu fiz agora, recentemente, vai dar material para vários deputados, várias bancadas, no mínimo, de pautar essas reformas no futuro. Talvez seja uma reforma como eu gostaria de ver. Uma reforma completa, né? Uma nova Constituição sendo colocada. Mas, se isso não lograr sucesso, tem aí material para se fazer reformas aí durante vários ciclos eleitorais na atual Constituição, claro que com vários limites. Então, é isso que eu diria que deve ser a nossa missão, como ativista, como representantes, sempre pontuando aí uma grande reforma de Constituição. E vamos lembrar aqui o seguinte, dois pontos. Primeiro, eles já sabem que eles perderam. Eles não têm mais as ruas, eles não têm mais a população. Eles sabem disso. E é exatamente por isso que eles estão constitucionalizando o que eles ainda podem. Constitucionalizaram agora recentemente o Fundeb. Colocaram na Constituição. Travaram o pior sistema educacional, talvez do mundo, na Constituição. Exatamente para que a gente não possa alterar, mexer, melhorar, inovar. Exatamente por isso. Agora estão querendo botar o Bolsa Família, o Bolsa Brasil, não sei como é que vão chamar, também na Constituição. Exatamente porque eles sabem, poxa, isso aí, no futuro eles vão querer mexer nisso aí, etc, etc.
Então, veja como é que eles estão fazendo esse jogo. Eles sabem que eles ainda comandam algumas alavancas de poder e vão usar essas alavancas. O judiciário, parte do, boa, a maior parte do, da Câmara, maior parte do Senado, estão todos nesse jogo junto. E aí, como é que você fica depois para tentar alterar um Estado que está cada vez mais insolvente, cada vez mais incapaz de se sustentar com aquilo que arrecada? Essa que é a que é o grande consciência aí que a gente precisa ter. Então, temos que ter esse objetivo de reforma constitucional. E aí muita gente me fala, ah, mas com esse Congresso, ah, mas tem medo. Olha, não tenho medo, tá? Não tenho medo, porque a nossa Constituição, mais duas alterações constitucionais e estamos igual a China. Então, nós já estamos num preâmbulo aí de um Estado totalitário, constitucionalmente. Isso aqui é que é a leitura que eu faço. Claro que é subjetiva em função da minha análise aí de várias constituições, inclusa de Cuba, inclusa de Venezuela, da China. Mas nós estamos muito mais próximos de China, Venezuela e Cuba, constitucionalmente, do que qualquer país europeu. Então, vamos mudar, de fato, a nossa base para que a gente possa sobreviver no futuro e bem recente. Tá? Eu vejo que esse movimento aí que eles estão criando, e aí você veja como é que eles são muito bem aparelhados na questão do Fundeb, quando constitucionalizaram aquilo lá, é um absurdo de travar tributo no sistema, para onde vai, como é que ele é usado, como é que ele deve ser usado, etc. Enfim, como é que eles mobilizaram a base de professores, a base de funcionalismo público, o judiciário, a mídia. Então, todos os deputados estavam acuados. Praticamente, até o próprio presidente não quis votar contra, porque isso aí vai ficar impopular, isso aqui. Mas, enfim, se a gente não está discutindo isso, a gente não está fazendo diferença nenhuma. A gente está ocupando espaço por um tempinho, fazendo uma resistência por um tempinho. Mas, eventualmente, eles já ganharam o jogo constitucional. Eles já têm o que eles querem constitucional. Você vê gente na rua pedindo previdência? Não vê. Você vê gente na rua pedindo mais, pedindo SUS? Não vê, porque já tem. Tudo isso são pilares de socialismo. Então, já temos todos os pilares aí. É uma questão de arrochar cada vez mais e pronto. Temos aí o socialismo implementado em um mandato de um presidente socialista. Temos que tomar muito cuidado com isso, temos que desarmar essa bomba. Conto aí com a Zambelli e outros deputados estarem defendendo isso, mas principalmente aos ativistas que estão nos escutando. Temos que ter uma noção muito mais profunda de que, se a gente não alterar essa Constituição que nós temos de 88, nós não estamos ajudando o Brasil a mudar, e a mudar para sempre, para um caminho extremamente promissor, vai nos colocar como um grande país, o primeiro mundo, capaz de ter uma classe média que lidere, uma classe média que influencie. É isso que eu acho que é o objetivo que nós todos temos que defender. E, sobretudo, um país soberano e um brasileiro livre. Esse que é o objetivo. Muito obrigado, amigos.